Salve, mano. Se tu tiver um passa livre, mano, faz. Mano, se tu tiver um PC, faz a live nele, mano, faz. Mas não deu, ó. Não tinha PC, meu parceiro. Se eu tivesse um PC, eu fazia nele mesmo. Tá foda, mano. Fazer live em celular assim pra transmitir no YouTube é muito difícil, mano. Tá ligado? Deixa no negócio pra mim. Nossa, vai deixar lá, vai salvar. Não vai, mais tarde eu como. É porque eu tô cheião, vou comer agora, eu vou passar mal. Se quiser maçã, tá lavada já, tá? Tá. Massa é bom, hein, mano. Qual? O controle da TV? O controle da TV tá aí. O controle da TV tá aí. Atrás da cama. Também o controle tava atrás aí, bem atrás daí, dava pra ele apertar. E aí, amor, eu falei pra você falar pra sua mãe lá se ela ia querer. Se ela queria comprar esse negócio, nem falou. Oi? Comprasse R$ 300 em bebida.
Espera aí, tô transmitindo negócio aqui. Oi? Você precisa falar agora? Ei, seja bem-vindo aí, quem tá chegando aí, comenta aí, mano, deixa o likezão, compartilha. Tamo junto, é nóis. Acho que bugou os comentários, que ninguém tá falando nada, não tá aparecendo pra mim, tá bugado. Mano, é agora tu tá fazendo live no celular, né? Sim, mano, celular, pô. Foda fazer live no celular, pô. Trava muito, tá ligado? O ping sobe. Se eu tivesse um computador, ia fazer no computador, mano. Dá um computador pra nós aí, mano. O que você acha? Manda um computador pro CDEX aí. Quem tem a moral aí? Olha lá! Ah tá! Ô louco, mano! Ô, 20 pessoas na live não dá um computador? Tô ligado, tem uns boyzão aí que deixa o computador lá parado e nem usa, velho. Só mandar pro CDEX, pô. Obrigado.
Manda aí naquele speak. A K1L tá vindo aqui pro bombeiro. Tá sem som do jogo, por quê? A Mad tá no avião ainda. A Z tá ali. A ZN tá no. Você tá querendo um também? Só nós dois tá querendo um, meu parceiro. Eu queria um computador também. A JN tá aqui no Bruce Sardes. A Mac. Tá perto de Brasília. Eita, a PF tá junto Tá com aqui na quem? mesa. A PF tá com quem aqui? A ZN, a PF tá com a ZN, hein? Os dois vai estreitar, hein? Vai ter treta. A RD, né? A RD aqui, ó. E a PF tá ali, velho. A RD e a PF, filho. Quando vai comer. Punho. A RD tá no melhor speak aqui. Não, mamãe não pode não. Dá licença pra lá. Amor. Faz isso não, Ian. Dá licença, não me atrapalha aqui não. Os caras tá tudo juntinho, parece que já sabe que tem gente ali. Nem parece que tela, né? Menino não tela. Estão rajando gelo. Mas já caiu um lá, hein? Caiu um, já tomou o famoso. A PF não tá de brincadeira não, hein? Tá amassando. Bem feito, machucou, né? Machucou, né? Sem sangue, não? O zero já foi pro chão de novo. Cadê? Quem que tá lá mesmo? Cadê? Quem tava lá? Espera aí, Tomás, que eu tô ocupada. RD, né? Eita, a RD amassou a PF. Só bala que boa.
Dayane. Pus. Oi, ó, larga esse telefone. Só tá com esse telefone no chão. Ô, já, pega esse telefone aqui. A papai, foi! A bala tá comendo. Geral que tá chegando aí, já se inscreve aí, família. Deixa o likezera aí. Para, velho, hoje eu tô querendo acabar fazer shopping. Eu tô sentindo um calor danado, você fica mexendo só. Rumo uma siliconizada pra você, tá? A THG tá aqui, perdeu o break já. Não sei pra quem que morreu. Eu tô mexendo coisa quente. Ah, foi tá? Pra Dom aqui, que tá perto. LTS. LST, quer dizer. Você não tem educação nenhuma, velho. Nada. Bem lembrado, ó. Tá me gritando, Sara? O que você faz aqui? Já tá na trocação aqui, ó. O Jonas tá dando aquela cheiradinha. Ah. Aquela cheiradinha. Interage mais, menor. Então, mano, vamos dar uma interagida aí. Já tá dando aquela... Aquela cheiradinha ali no gramado. Olha o capa tentando puxar aquele capa. Ele tá sozinho. Ixi, já era. Eita, jogou o fino, mas não deu, mano. Contra 4 não dá. A Mac passou o trator, meu parceiro. Oh, não, ele tá indo na mãozinha. Ele tá indo na mãozinha. A Mac passou o trator em cima dos caras. Não tem S, falou aqui é Mac e Mac. Aí, ó, volta. Vou procurar outra trocação insana aqui. Bora que bora. Já tá aqui no aberto. Tá com gel? Não dá pra ver se tá com gel, não. Sem nenhum kill aí. Eu sempre tô com madeira, não? Naquele speak. K1L tá aqui também no seu carrinho. Ó, o Zé Carrinho. Vale atropelar, não, hein, doidão? Vale atropelar, não, hein? Eita. É o Madara, o Alpa, o Tião, tá aí naquele speak aí, meu parceiro. Não vale não. Já vai encaiperar aqui até o ano que vem. K1L. A Madis tá aí naquele speak também. MAD. Tô descendo ali sentido Fields. Sentido Fields. A Mac tá ali, luteando no gás. Achando que o gás é doce. A PF foi de ralo já, com 2 kills, foi de ralo com 2 kills, ainda fizeram 4 pontinhos. Tá Mac, né? Melhor do que nada, pô. Os caras tão insano. A LST aí, naquele speak. Pô, dá pra ouvir os caras? Dá pra ouvir a call dos caras? Não sabia não, velho. Dá pra ouvir os caras falando, filho. Já tá com um killzinho aqui, a LST, naquele speak, boladão. Se você olhar assim... E rapaziada, fala tu. Gol Mac, eita, a Mac deu uma golzada ali. Tô rindo. Amassou, Maczada, filho. Até HG, andando no abertão, velho. Abertão assim, dá até medo de andar, hein? Meu amigo. Fala tu, meu parceiro. A LST aqui carrega com box. E o Caio e o Dom naquele speak. Já subindo ali. Made safe. Vai pegar a guarita, pelo que eu sei. Pelo que eu tô sabendo. A Mac saindo do gás. Vai doer o gásinho, hein? Cuidado que esse gás já dói, hein? Próximo gás vai doer. Vai doer, meu truta.
A JN foi de rala, né? Foi de rala ali, né? Naquela trocação lá, é verdade. A RD perdeu dois jogadores ali, trocando contra a PF, né? Estão com dois jogadores só. 25 vivos ainda. Naquele speak, AZ, Z1, Gaspar aí, Shazam, LKS e o famoso, ó, o famoso 3K. Eita, já subiu o capa ali, já achou na guarita, já encontrou. Não quer deixar pra última, não quer deixar pro último momento. Tá dando é muita bala aqui, meu parceiro. Geral que tá aí, já deixa aquele likezão, se inscreva no canal, mano. Compartilha a live pra ajudar. Quem tá na buia aí, já segue aí, meu brother. Eita. Quem tá ali na guarita mesmo? Já tá tomando um daninho. Libera dano. Calma aí, espera aí. Você tá numa trocação que não vai ter lá ela. Calma aí, que a trocação tá insana, meu parceiro. Já tá atirando ali que nem doido. Não liberou nenhum dano, mas tá atirando. Tá gastando bala. Ele falou, tenho bala demais. Já caiu um aqui. Já vai não levantando. Já veio no auxílio aqui naquele speak. Já tá de pé. Rela aquele kit. Rela aquele kit insano. Bora pra trocação, meu parceiro. Menino dá tiro demais aqui. Esse daqui atira muito. Só falta acertar, mas tá atirando. Eita, olha o capa, filho. Olha o capa subindo, meu parceiro. Se tomar a costa aí no aberto, tá lascado, hein. Tem um segurando pontos pra eles na guarita, é isso. Tem um dando cover costa, mano. Deixa eu ver quem tá na guarita ali. Ó a trocação insana. Eita, já deitaram um ali naquele speak e finalizou. Põe o gel pra cima, então vai morrer. Põe o gel pra cima naquele speak. Eita. A equipe da Z aqui quase, velho. Vai morrer todo mundo. Só tem o Shazam. O Shazam descendo, vai salvar ainda. Deu pra salvar, que sorte, meu brother. Deu pra salvar, vai ficar os três de pé aí. Já contabilizaram 4 kills pra eles, naquele speak. Aí sim, já tem, ó, 4 kills. 4 kills é 8 pontos já, meu brother. 8 pontos aí, já. KL1 de boa. Tá safe. Só segurar, né? Tem a Madia, KL1. AZ1. AZN ainda tá de pé. RD. A LST também tá de pé. Na guarita, bom posicionamento da LST aqui também. HG tá aqui também naquele speak. Olha a bala, já libera dano, libera dano, libera dano. Muita bala, hein, parceiro. Liberou muito dano, a milagrosa, né, que nem diz. Eita. Já tá rajando, levou um, hein. Já garantiu um killzinho ali. Garantiu um killzinho pra equipe, mas tem um deitado já, hein? E... jogo trava. Eu vou ficar telando ele só pra não bugar de vez. Bugou, né? Já vai liberando dano, libera dano, libera dano. A bala tá comendo, já caiu um. Já sobe o gelzinho. Já tá salvando naquele recurso. Os caras tão rushando naquele speak, será? Tá os três de pé ainda.
Ele tá jogando bem aqui, hein? Já subiu aquele capa, acho que deitou. Já tá no chão também, meu parceiro. Deita um, tome. Será que dá pra salvar o gás? Não dá pra salvar, hein? Não dá pra salvar, velho. E não dá pra salvar, meu parceiro. É rala. A THG vai de ralo, já ficou a LST num ótimo posicionamento. Falei, esse posicionamento é muito bom, velho. Então aí a LST liberando aquele dano. Muita bala estourando o carro. Qual é essa equipe que tá lá em cima, hein? Tá morrendo gente até umas horas.